remain seated with your seatbelt securely fastened, as we are still on a live taxiway. This is not only for your safety, but for the safety of everyone around you. Tap tá aqui, tá aí o tap, tá ali o tap. Viste, já passou, já viste. Olha aquilo ali da marca da agência que a gente comprou o bilhete da Airflight. Aquele que tem um tipo azul. Eles também têm aviões. Bem, a agência que nós compramos o bilhete também tem aviões. Olha ali, não está aí. Sabem falar em febre, doença, tudo isso vocês. Ah, só tudo que é ruim.